Olá, bom dia! Tá começando a partir de agora o seu programa canal Entretenimento com Conteúdo. Hoje é quinta-feira, véspera de feriado. Estamos também chegando nos 400 anos de São Luís. No programa de hoje, você vai ver dicas para montar uma mesa de jantar com Larissa Catossi no canal Decor. No estúdio, eu recebo Adriano Baluz. Ele é ex-participante do projeto Casting e atual ator de teatro no Rio de Janeiro. Mas isso tudo só depois do intervalo. Sai daí, não! Hoje eu recebo aqui no estúdio a visita de Adriano Baluz, ele é ex-participante do projeto Casting e agora tá aí, voou, né? Criou asas e voou, tá no Rio de Janeiro, já foi da Globo e agora tá em cartaz. Adriano, como foi que começou tudo isso no Casting? Tá, primeiramente agradecer, né, Carla, por estar aqui contigo. Como eu falo, né, um bom filho, a casa torna, vim aqui visitar e eu acho matar um pouco da saudade. Então, falando um pouco do Casting, faz um tempinho, né, foi em 2007. Sim. E foi uma experiência para mim maravilhosa. Eu acho que na época que eu não tinha conhecimento de um nada, não sabia posicionamento diante de câmera, não sabia segurar o microfone. Então eu me lembro que na época eu senti muita vontade de participar, porque eu já tinha visto a edição anterior, que a Lorena tinha, isso, né? Tinha vencido e eu gostei do projeto, achei uma coisa ousada da tua parte. Falei, pô, tomara que tenha uma próxima edição. Quando foi? No ano seguinte, eu fiz minha inscrição, eu lembro até que no primeiro dia cheguei atrasado lá no hotel, mas foi uma experiência maravilhosa por vários motivos. Na época ainda não era no estúdio, né? Era num hotel, hotel, em salas pequenas, a gente ainda não tinha toda essa estrutura. Sim, foi uma experiência maravilhosa, como eu estava te falando, por vários motivos. Assim, primeiro pela experiência, né, que eu adquiri na época, foi uma experiência maravilhosa. Segundo, pela amizade que eu fiz, pessoas que eu tenho uma amizade até hoje, principalmente com a Roberta, que está morando no Rio Sim, de Janeiro, tá no Rio também. E aí a gente se reencontrou, porque a gente já tinha estudado junto na época do Marista, e se reencontrou no projeto. E outras pessoas, a Emily, a Daiane, que eu já cheguei a encontrar aqui em São Luís, também a gente já bateu um papo. E engraçado que final de semana passado eu fui numa festa lá no Rio, que era uma festa no ônibus. Meu pensamento foi logo na época do cast. Porque eu me lembro daquela Sim. festa que teve logo no final. Exatamente. Que foi, pra mim, a melhor festa, que todo mundo tava ali junto, curtindo. E o que eu achava mais engraçado, Carla, que na época não tinha muita competitividade. A gente se gostava tanto, porque ele se encontrava logo depois. Ele se encontrava em almoço, e se encontrava na casa um do outro, e queria sair todo mundo junto. Era uma amizade bem legal. E competitividade tinha, porque todo mundo queria ganhar aqueles prêmios. Todo mundo queria aquela moto, aquela TV. Eu também queria muito. E queria principalmente também estar no quadro, estar com o programa, que era um programa que eu gostava, um quadro de esportes que eu me amarrava. Sempre gostei de esportes radicais e queria estar junto também. E você chegou a fazer rapel. Cheguei, né? Cheguei, com muito medo, mas fiz, encarei. Eu lembro que no dia da reportagem você ficou, eu vou, eu não vou, eu tô nervosa, menino, vai e tal, você acabou indo. Fiquei muito nervoso na época, fiquei com medo, mas eu acho que ficou bonitinho, né? Ficou, deu ficou certo. Legal. Deu certo. E o que mudou depois do casting, Baluz? Ah, mudou muita coisa, cara. Logo depois eu fui trabalhar na Xtreme, recebi um convite do Rian na época e fiquei na Xtreme durante um bom tempo, trabalhando com matérias de esportes radicais, isso foi bem legal na época. Aí logo depois comecei a fazer teatro aqui mesmo no Maranhão, na escola chamada Encena, que tem até hoje. Sim, conheço, pessoal muito de boa. Um grupo bem legal, de bons atores, pessoas que logo depois eu tive conhecimento que foram para o Rio, foram para São Paulo também tentar carreira. Mas teve um tempo, logo antes de eu ir para o Rio, eu abdiquei um pouco disso. Comecei a trabalhar na parte de publicidade e propaganda, que foi lá na Fox. Eu trabalhava como gestor do marketing promocional e produtor de VT. Trabalhava totalmente por detrás das câmeras, mas era um trabalho que eu me realizava como profissional. Porque aprendi, porque fiz contatos. E foi durante esse período, mais ou menos, no carnaval de 2010, foi quando eu fui para passar carnaval e aí não voltei mais, fiquei. Aí você chegou lá, você chegou a gravar com a Angélica, né, na Rede Globo, no videogame. Foi bem legal essa experiência também, porque até então só tinha ido para passar o carnaval. Como é que foi que aconteceu aquela gravação? Uma semana antes do carnaval, eu cheguei numa festa que teve lá no Rio, eu fiz amizade com um produtor que hoje é meu amigo, Rafael Machado, um amigo próximo a mim, ele te trocando ideia, falando de mim, falando do que eu fazia de trabalho,
falando que era maranhense, e eu acho que isso também interessou muito ele, até porque na época só participava do videogame pessoas de São Paulo, Rio e Minas, que eram pessoas ali próximas. Uhum. Ela falando um pouco de mim, ele falou assim, pô, gostei de você, bora fazer um teste lá pro videogame. Olha aí o networking falei, funcionando. Eu vou aproveitar para mim agora. Aí fiquei naquela ainda com o pé atrás, falei, pô, será que esse cara tá de papo comigo? Qual que será desse cara? Falei, quer saber, eu vou dar meu número para ele, bora ver o que vai acontecer. 2 dias depois o Rafael me ligou. Falou, Adriana, aqui é o Rafa, e aí, vamos fazer aquele teste no Projac, pro videogame? Eu falei, vamos. Meu Deus. E aí, só pelo fato de estar... E aí, cara, só pelo fato de eu estar indo conhecer o Projac, pra mim, tava sendo uma experiência maravilhosa. Uma coisa dessa não me acontece. Pois é. É aquele lance, né, de estar no lugar certo, na hora certa, verdade, com a pessoa certa. Verdade. Então, acho que eu dei muito só. Na verdade, quando eu fui, eu falei assim pra Deus, eu falei assim, se for pra ficar... que me mostre de alguma forma que é para ficar. Porque a minha vontade de ficar no Rio já era grande há muito tempo, mas eu nunca tinha tido oportunidade de fato, né? Uhum. Eu nunca tinha me dado oportunidade, porque eu nunca tinha encontrado as pessoas certas. 2 dias depois, estava eu lá no Projac, aquele frio na barriga, nervoso, não tinha nem dormido a noite toda. Aí encontrei aquela galera, porque assim, muita gente não sabe, mas na época, para quem gravava o video show, para quem gravava o videogame, você tinha que fazer um teste, né? Você tinha que fazer uma prova escrita a respeito de TV, 20 questões, você tinha que acertar 13 dessas 20, e depois ia fazer um teste de vídeo com o diretor-geral do videoshow. E aí passei na primeira etapa, era muita gente, Carla, muita gente. Quando eu olhei aquela galera, eu falei, não vou passar não, essa galera, todo mundo deve saber de tudo, já deve ter os contatos por aqui, eu falei, não. Mas foi na cara e coragem, fiz, passei na primeira etapa. Quando cheguei para ir fazer o teste de vídeo, não sei o que foi que me deu, acho que pela experiência que eu já tinha com a câmera, fiquei super à vontade. O diretor conversando comigo, falando da minha vida, falando do que fazia, né? do que estava me propondo a fazer ali no Rio de Janeiro. Ele gostou de mim, acho que foi com a minha cara e falou, Adriano, daqui a 2 semanas a gente se encontra. Falei, pô, a gente vai ter que se encontrar para fazer um outro teste? Ele falou assim, não, daqui a 2 semanas a gente se encontra para você gravar o programa. Ai, que e legal. Na época eram mais de 50 pessoas, foram selecionadas 12 e eu estava entre essas 12 pessoas. Olha isso, que lindo, gente. Mas foi lindo na hora, porque quando eu fui avisar minha mãe que eu não ia voltar mais, aí foi o desespero, gente, né? Da mãe de falar assim, não, você volta, que história é essa que você vai ficar? Que história é essa mal contada? Eu vou para aí, o que está acontecendo? Ela ficou nervosa, né? Foi, mas depois de muito tempo. Ah. Foi porque, assim, aí depois de 2 semanas a gente se encontrou, gravei o programa, que foi só em um dia. Fiquei até a quinta-feira do programa, né, no ar. E gerou muito buchicho aqui na época, eu me lembro. Galera, todo mundo torcendo e me mandando votos. Pessoal embora. Do Facebook. Pois é, a galera mandando muita, muita, muita vibração legal, isso eu gostei. E depois disso, do jeito que eu sou sem vergonha, fui só fazendo os contatos por aqui e ali, fui me firmando cada vez mais. Você ficou na produção do video show? Fiquei, né? Aí fiquei trabalhando um tempo no Projac, né, como estagiário na época, porque é uma empresa que exige muito de currículo profissional e tudo, mas eu consegui uma brecha e falei assim, não, eu quero uma oportunidade para mostrar o que eu sei fazer, para ganhar conhecimento. E aí me deram, fiquei durante um período, mas... por ser muito cansativo, eu não quis ir até o final. E talvez não era para eu ir até o final, era só para um tempo de experiência, um período de experiência. Eu comecei a fazer figuração, depois elenco de apoio, mas hoje eu sou feliz mesmo é no teatro. Aí você se encontrou no teatro, eu ia perguntar no teatro. Agora, e como é que foi esse encontro, na verdade? Foi justamente, né, nesse período, cara, que eu ainda estava no Projac, aí encontrei um diretor. Já tinha ouvido falar que tinha Uma Linda Quase Mulher, a versão carioca também. Aqui eu já tinha assistido, tinha adorado, gostava muito. E aí foi quando eu fui fazer o teste. Ele falou assim, você tem a cara da personagem tal, gostei de você. Assim, tinha pouca experiência de teatro, muito menos com comédia. Mas foi a partir daí que eu comecei mesmo a trabalhar comédia hoje em dia. Tanto é que hoje em dia, quando eu falo que eu tenho cartaz com alguma coisa, os amigos já falam, qual é a comédia? Então, todo mundo já quer saber qual é a comédia que eu tô. Já estou indo para o meu 6º trabalho, né, teatral, graças a Deus, né, nesse período de 2 anos e meio de Rio de Janeiro. E estou muito feliz, cara. Muito feliz com o teatro. Você estava no ar com Estressados.com, né? Tava com Estressados.com. A gente ficou um período muito bom. A gente fez boas temporadas no Rio. Viemos aqui em abril, durante o final de semana, e foi tão gostoso. A galera, os amigos foram em peso, familiares, a galera lotando o Teatro Arthur Azevedo, que foi o primeiro teatro que eu pisei profissionalmente aqui, na época que eu fazia o Em Cena.
Eu fui com a Antígona para lá. É, foi delicioso. Aí a gente fez boas temporadas no Rio, ficamos em cartaz em Niterói, ficamos em cartaz no Shopping da Gávea, logo depois da peça da Cissa Guimarães, a Doidas e Santas. Então isso foi um chamariz muito grande pra gente, porque ficar depois de um espetáculo alguém famoso no nosso, a gente não tinha ninguém conhecido, então isso fazia com que o nosso espetáculo desse um público legal. Então isso foi bem bacana na época. E agora você vai entrar em cartaz com qual peça? Agora eu tô com o infantil. Tá sendo uma experiência bem gostosa trabalhar com criança, né? Porque criança, como fala, é aquele público que não mente. Quando tá gostando, tá, interfere, fala com os personagens. Verdade. Então eu tô fazendo um personagem que é bem diferente. Eu faço a Vassoura Piaçava, que é também um personagem totalmente diferente, que eu nunca imaginava fazer, né, nos palcos. E tive que vir para cá, mas a gente tá em cartaz ainda no Rio, no Teatro Cândido Mendes, em Ipanema. E deixei um amigo me substituindo durante esse período. Quando voltar, já pego firme e forte com outros projetos também que estão surgindo, graças a Deus. Até o final do ano eu estou com bons trabalhos aí para fazer lá no Rio. Nossa, Baluz, muito obrigada pela sua participação por aqui. Já. Infelizmente, a gente tem que ir embora desse papo gostoso. Mas foi legal, foi bom. Muito sucesso. Obrigado, muito obrigada, Carla, por voltar. E volte sempre. Ah, eu que agradeço. Sempre muito bem-vindo. Obrigado, eu que agradeço. Estando lá no Rio, eu te recebo de braços abertos para a gente combinar alguma coisa e você assistir lá também um trabalho meu, que vai ser um prazer te receber. Com certeza. Tá obrigada. Depois do intervalo, a gente volta com mais canal para você. Não sai daí. Parte das comemorações dos 400 anos de São Luís, a Prefeitura promoveu a noite do Bumba Meu Boi na Praça Maria Aragão. Os bois Brilho da Terra e Brilho da Ilha, no sotaque de orquestra, abrilhantaram a noitada. E a dor levantou maior paz. Se atendeu quem fez foi Brilho da Ilha. Depois chegou o batalhão da mata. Inventou o A última brincadeira a se apresentar foi o boi do João Paulo, no sotaque de matraca ou sotaque da ilha. Decor de hoje, você vai ver dicas para montar uma mesa de jantar com Larissa Catossi. Aqui você já aprendeu como montar uma mesa de café, uma mesa de almoço e agora a Larissa Catossi vai te mostrar como montar uma mesa de jantar. E barata, né, Larissa? Isso mesmo. A gente vai mostrar hoje que dá para fazer uma mesa requintada, chiquetosa, sem gastar muito, que é o principal. Então vamos lá, a gente começa por onde? Então, aqui o que a gente está enfatizando é o prato branco. Quem que não tem um prato branco em casa? Então você pode fazer uma montagem de prato de jantar com prato de sobremesa e investir num jogo americano. O guardanapo, também é o guardanapo branco que normalmente a gente tem em casa. Então assim, o grosso da mesa a gente tem, são peças básicas, peças brancas. Essa bailarina também, ela tem um preço super bacana e ela dá um volume na mesa, dá um diferencial. Entendi. As peças principais são brancas, mas o toque colorido fica para o jogo americano. Só no jogo americano. O resto tu tem tudo em casa. Inclusive a bico de jaca âmbar. Lembra do último programa? Que é uma taça coringa. Antes a gente tinha uma mesa verde. Hoje eu tô com uma mesa com tons de amarelo, de roxo. E ela continua ornando com tudo. Música.
Esse prato de dois andares aqui, Larissa, eu posso colocar o que mais além dos pães? Então, como é uma mesa de jantar, a gente pode pensar nele para fazer uma montagem de frios, pode usar umas cerâmicazinhas menores, como as pastas, azeitona, dá para fazer uma brincadeira legal e ele entra bastante coisa. Então, às vezes você tem uma mesa pequenininha, é uma boa pedida, porque ele ocupa o espaço de um prato, mas na verdade são dois. Na mesa do almoço, você tinha colocado o porta-retratos, aqui você já colocou uma peça. Isso, é uma escultura, que é a mesma história do porta-retrato. Que às vezes ele está no aparador, está esquecido num cantinho da casa, então ele pode sim vir para a mesa e fazer um diferencial. Porque vamos combinar, sem o cavalo, ela fica mais simples. Quando a gente bota, uau, que mesa! Fora o cavalo, tem também umas caixas que você colocou por aqui com colares de pérolas. Isso, que é assim, que nem a gente já falou uma vez, não tem limite para decoração de mesa. Tudo pode ser colocado. Quanto que você imagina que um colar de pérola pode ir para uma mesa de jantar? Mas olha o toque delicado que ele dá na mesa, ele transforma. Aqui essas caixinhas também que ficam no quarto, uma penteadeira que a gente nem lembra. Castiçais, esses outros modelos de castiçais. Então, tudo que você tiver de objeto de decoração, pode sim vir para a mesa de jantar. Esse daqui é bacana mostrar, ó, que ele é, na verdade, ele é a pilha, não é isso, Larissa? Ele é a pilha. Tá vendo? Dá para ver dentro aí? Olha que bacana. E é uma vela de parafina. Ela parece que está escorrendo, mas dentro são umas lâmpadazinhas de LED. E que, inclusive, ela faz esse movimento como se fosse mesmo uma chama acesa. Quanto custa essa vela? Custa R$36. Então, quer dizer, é um valor que dá para você pagar e que dá um diferencial numa mesa. E não derrete nunca. E dá para usar várias vezes, né? Além disso, tem o saleiro, que também é super delicado. É um charminho, é o xodó aqui da loja. É um saleiro e pimenteiro todo de madrepérola. E aí o conjuntinho, ele sai por R$32. Então, mesmo para você ou para dar um presente, é uma opção bem bacana e diferenciada. Então, tá aí uma super mesa de jantar. Ficou faltando a gente falar mais alguma coisa? O talher é normal, os pratos são normais. O anel. Também de fruta. Lembra da tangerina? Então, agora é um limão siciliano, que ele dá esse toque maranhense, mais brasileiro na mesa. Não vamos tentar imitar os europeus se a gente está aqui no Brasil. Com certeza. Então, sempre tem que dar esse toque que é nosso. E tá aí, ficou uma mesa chique, simples e linda. E barata. Obrigada, Larissa, mais uma vez. Você volta para dar outras dicas. Volto, sim. Os próximos quadros estão ainda melhores. Então, a gente vai para o intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente está de volta. Não sai daí. Boutique Decor fica na Avenida dos Holandeses, no Calhau, e vale uma visita. Você já está participando da promoção do netbook? É só seguir programacanal.com e comentar no post da promoção. No final do mês, você pode ganhar um netbook para ficar bem mais perto da gente através das redes sociais. E além do netbook, você pode participar das outras promoções que estão acontecendo na fanpage do programa, facebook.com/pgmcanal. Por lá você vai encontrar kit da Nestlé Purina e da Corfix. A gente fica por aqui, mas amanhã a gente está de volta a partir das 11h30. Até lá, fica com Deus. Tchau, tchau.